só o que é que eu encontrei neste baú. Que lindo! Vamos vestir de pastrinhos e vamos brincar para o campo. Estamos por termos nascido em Fátima. E por nos terem dito o que Nossa Senhora disse cá. Quem dera um dia ter ver Nossa Senhora. Com certeza que irás vê-la no céu. Não é assim tão difícil. Desde pequeninos que nos falam nos 10 degraus para chegar lá. Esses degraus são baseados no que Jesus revelou e que Nossa Senhora confirmou aqui em Fátima. Primeiro é preciso saber que existe o céu, o purgatório e o inferno. Depois, que para salvar as almas, Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao Coração Imaculado de Maria. Por isso é que Nossa Senhora disse para rezarmos o terço todos os dias. E o anjo e Maria pediram sacrifícios por todos os pecadores. E que cada pessoa aceite e suporte com submissão os sofrimentos que o Senhor lhe enviar. Ah, Lúcia, Jesus e Maria mostraram que a Palavra de Deus era muito importante. Pois! Pediram que se meditasse nos mistérios do Rosário nos 5 primeiros sábados. E também que as pessoas confessem. Não vês que a confissão nos ajuda na conversão e na santidade de vida? E já podemos comungar e adorar Jesus Eucarístico com todo o amor. Mas não se esqueçam que o Coração de Jesus quer que a seu lado se venere o Coração de Maria. E que Deus quer que façamos reparação ao Coração Imaculado de Maria. É como tirar espinhos do seu coração. Para que a nossa vida louve a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Com a ajuda de São José, ele é o padroeiro da Igreja. Durante o milagre do sol, Jesus e São José vieram abençoar o mundo. Temos de rezar pelo Santo Padre, pelos bispos, pelos sacerdotes e pelos fiéis. E também por todos os que os pastorinhos viram como cadáveres naquela grande cidade. Muito importante! É preciso levar a sério o Evangelho e a mensagem de Fátima. Pois é, e como vamos ter força para fazer tudo isso? Fazendo arder nos nossos corações as três chamas que ardiram nos corações dos pastorinhos. Lembram-se? A chama do amor a Jesus, a chama da conversão dos pecadores e a chama da reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Já compreendi. Mater Fátima existe para não deixar apagar as chamas. Mas Mater Fátima foi no dia 4 de Abril. E será de novo no dia 20 de Fevereiro, em 2020. Nesse dia, são chamados todos os jovens do mundo e no sábado seguinte, todas as crianças. Vamos fazer uma hora de adoração, rezar o terço e, importantíssimo, consagrar-nos todos ao Coração Imaculado de Maria. Mas é necessário continuar a rezar o texto todos os dias para vencer as guerras. Hoje as guerras são principalmente ideológicas. Se nos consagrarmos ao Coração de Maria, Nossa Senhora irá proteger-nos com o seu manto contra todas as ideologias falsas que a entristecem. Estás preparados para essa consagração? Sim, estamos! Como é lindo fazer-se rir Nossa Senhora!